Instalando escape boiadeirão diretão. Caminhão do Ricardinho 113. Escape diretão no bujão aí. Barulho, hein? Vamos mostrar o serviço que foi feito. Uma luva aí. Diretão dentro do chão. Aí toca a bonita, hein? Faltou o pente. Letreira do Ricardinho, do Uberaba. Paulinho pente para turbina no escapamento. Telefone 349 9230 9321. Vai na costura, hein? Na costura. Vai lá. Ronca bonito, hein?